Oi, direto das passarelas do Brasil, do mundo, sou a Gisele Pintier. Eu tenho só 10 meses e tenho a energia de um pitbull. Um ano e 3 meses. Eu tenho 2 casas. Meus papais não são casados ainda e ficam compartilhando a minha guarda, mas eu amo, sabe? Em cada casa tenho. A doutora é a Márcia Rangel. Olá, sou o sonho. Eu gosto muito de passear e brincar com bolinhas. Eu sou muito simpático. Amo ficar no colo e passear no ombro da minha mamãe, como se eu fosse um periquito, sabe? E dormir com ela. Eu sou o presente dos alunos da minha mãe. E o meu nome vem porque sempre fui o sonho da minha mãe. E também porque eu sou um docinho.